E aí, Camboya do YouTube, tranquilo? Vou fazer mais um update aqui pra vocês. Bom, a pintura eu já finalizei, tá? Tá aqui tudo branquinho. Tá, tudo branquinho. Vou começar a montar agora aqui as coisas. Beleza? Começar a botar as portas dos armários. Tá? De volta. Botar as portas dos armários de volta, né? Vamos ver se é como eu acho que é. Né? Porque nunca fica na marcação, porque eu troquei as fechaduras, troquei tudo. Entendeu? Aí a gente tem que fazer novos buracos. Fica difícil, bicho, porque eu tô sozinho, velho. Então tem que ter uma pessoa segurando aqui pra mim. Então a gente tem que fazer com que. Aqui tem. Com o que tem, né? Vamos trabalhar com o que a gente tem. Vamos ver se isso dá certo. Eu nunca botei porta de gabinete nem nada. Beleza, galera? É isso aí. Né? Um já foi. Número 3. Não tá, não dá pra ficar no mesmo buraco. Porque não vai bater as medidas. Entendeu? Thank you.
mas fica alinhadinho, tá vendo? E aí, galera? Já já eu volto com o vídeo das portinhas todas prontas com vocês, beleza? Fala, camboio do YouTube, tranquilo? Fazer mais um update aqui pra vocês. Já botei o colchão, tá? Já tá ficando finalizado, não tá arrumado ali não. Falta o travesseiro, falta fazer arrumar direitinho, né? Tô limpando. Pra finalizar isso aqui, falta o piso, colocar de novo aqui a mesa, que tá ali, tá pronta, é só colocar, e o estofado, né? O estofado tá lá dentro. E fazer a instalação do som, que essa instalação do som eu vou tentar fazer hoje ainda, mas se não, só tô fazendo um update pra vocês pra dizer que já tá pronto. Beleza? Tá prontinho aqui, ó, como é que ficou. Legal. Beleza? Então, só o update. Já já a gente volta com outro vídeo. Valeu. E aí, camboio do YouTube? Trabalhando no trailer, tá? Mais um update pra vocês, mas não deixo de assistir esses caras aqui, ó. Papo com Mamute. Pablo Nunes, Edson Luiz, Felipe Bittencourt, Pablito, Mamute e Doc. Segue esses caras, que esses caras são fera, velho. Beleza? E adoro o papo deles, porque é só papo de moto e tudo mais, velho. Entra aí no canal deles, tá? Papo com Mamute. E aí, update aqui, ó. Falta arrumar aqui a cama agora, botar o travesseiro e tal, tá? Arrumar direitinho. Já tá limpo aqui, só organizar. Update. Vai ficar faltando piso. Eu vou ter track day agora final de semana. Tá faltando, vai faltar o piso. E instalar o som, que eu vou tentar instalar o som daqui pro final de semana. Banheiro ele não vai estar funcionando, porque preciso trocar essa shower aqui, o coisa da shower, e colocar o espelho e pintar também. Vou remodelar ele, mas eu não vou fazer isso agora não, porque não vou ter tempo. Deixa eu mostrar a garagem para vocês. Problema na garagem foi o seguinte, também vou deixar a garagem para depois. Eu comecei a fazer colocar o PVC aqui. E esse PVC, cara, ele tem uma cola. Ele tem uma cola aqui, ó. Ele é adesivo, sabe? Ele é muito adesivo, ele cola pra caramba. Mas, ó, tirei aqui. Ele não cola, velho, na parede. Ele não cola na parede, velho. Não sei o que é que houve, ele não cola nessa parede. Aí o que é que eu tô tentando, o que é que eu tô tendo que fazer? Tendo que fazer isso aqui, cola de sapateiro, tá? Essa é a cola de sapateiro aqui dos Estados Unidos, tá, galera? Então, tô tendo que... Acabou, né? Então, acabou, vou ter que comprar mais. Fui no Home Depot, tá faltando. Ordenei 5 bichinhas dessa daqui. Então, quando chegar, eu vou lá pegar pra sprayar e colocar eles. Então, não vou poder, porque até o final da semana a gente vai estar indo correr lá no Jeans, e eu vou com ele desse jeito mesmo. Depois eu vou fazendo os updates para vocês e já vou começar a colocar os vídeos parte 1, parte 2, beleza, galera? Então vão acompanhando aí, tá? Então valeu pelo update aqui, e vou finalizar aqui, certo? Por dentro da garagem, para continuar com parte 1, parte 2, parte 3, parte 4, aí daí vai, quanto estiver. E aí, um abraço para esses caras aí. Valeu. Abraço, galera.